There's a change in the wind that's blowing, and I've still got blood in my heart. And though we might not know where we're going, I promise we'll never be apart. Just pick me up and never let me go. We don't need much as long as we're together. I woke up this today, baby, everyone feels fake. Somewhere I lost a piece of me, smoking cigarettes on balconies. But I can't do this alone. Sometimes I just need a light. If I call you on the phone and you're on the other side. So when your tears roll down your pillow like a river, I'll be there for you. I'll be there for you when you're screaming, but they... Boo! Faz tempo que vocês não me veem assim arrumada, né? Não tá fácil essa vida. Gente, eu sei, é muito complicado isso, mas eu não posso contar o que a gente tá fazendo hoje, cara. Mas é uma coisa muito... Vou até virar aqui, que eu tô dando spoilers. Mas é uma coisa muito legal que vocês vão ficar sabendo ano que vem. Mas que eu quero compartilhar um pouquinho com vocês do dia, sabe? De como é o nosso dia de fotos, como que funciona, como que é o nosso dia de trabalho, né? Gente, eu já tô aqui, ó, toda pronta, toda arrumada aqui, ó, por esse maravilhoso que cuidou de mim. Tá comendo agora! Boca cheia. Bem legal da minha parte, né? Ele me deixa linda. Aí o pior momento dele é o momento que eu vou filmar, entendeu? Acontece, acontece. Depois que... Quando eu estava acabada e ele estava lindo cuidando de mim, eu falei, sem imagens, obrigada. E a Mari tá andando atrás de mim porque ela tá com a roupa que eu vou vestir. E vamos... Só andando, né? Vamos pro banheiro. A Mari tá cabideiro, entendeu? É. Gente, esse lugar é incrível. Olha esse banheiro. Olha esse banheiro. Olha, eu adoro que tem muito mamilos livres. Olha o meu aviso de não jogar papel na privada. É super do it yourself. Por favor, não jogar papel na privada. Ai, gente, amei. E agora eu vou colocar aqui pra vocês verem eu me trocar. Brincadeira. But I can't do this alone. Sometimes I just need a light. If I call you on the phone and you're holy. E agora um pedacinho do cenário. Gente, não dá pra mostrar quase nada. Que desespero. Vira aqui, vira aqui. Ai, tem bolinhas. Temos o quê? Temos boia, temos cadeira de praia. Eu tô como? Querendo nadar, né? Claro. É impossível, porque aqui tá todo o cenário montado com os itens. Só que aí os itens, assim, né? São os principais, então a gente tá tentando gravar meio fechado. Tipo, aqui. E olha esse óculos da produção. Vê se eu não tô pirando nesse óculos, gente. Olha isso. Ah! Já quero isso pra vida. Não é incrível? Mega fininho e diferente. Adorei, gente. Fazer uma foto aqui, curtindo a praia, vibes. O que você tá magoado, bebê? Não tô. Tô vendo vocês trabalharem, né? É. O Fê que tava princesinha falando... trabalhando. O Fê tava falando que ele imagina que eu tô tirando foto e a neném tá fazendo pose dentro da barriga. Quando tá dormindo, tá dormindo também. Acho que imagina quando ela tá dormindo, ela dormindinha assim, ó. De boca aberta. Bê, só pra falar que eu durmo de boca aberta. Não, você nem dorme de boca aberta. Imagina. Nós estamos aqui, ó, esperando, porque bem na minha frente estão montando o cenário, mas eu não vou poder mostrar. E estamos aguardando, porque agora a gente terminou as fotos e vamos começar os vídeos. É. Nessa gravidez, olha. Só frutinhas, no caso essa é de papelão mesmo. Boa, essa fruta aí, uma cara ótima, roubada. Gostosa. Muito bom, muito bom. Um look de trabalho desse, gente. Não quer mais nada. Eu esperei minha vida por esse momento, ó. E o que, que você vai pôr no pé? Ai, gente, olha isso. Ai, eu nasci isso é um nesse momento. Oi? Eu nasci pra trabalhar assim? Eu nasci pra trabalhar assim. Me chama quando precisar. Eu trabalhei meio umas 3 horas agora. Vou dar um cochilinho aqui agora. Ela, gente, tá fazendo aquele teste do colchão. Você não quer trabalhar? Aí vocês estão curiosos. Não, mas teste do colchão pra dormir. Vê se o colchão é bom, Mari. O que a Mari pensou? Comprou na bancadinha.
salinha. Uma salinha! Mas eu vou o quê? Vou me maquiar porque diva que é diva dorme. Não dorme, hein? Tira aquela coisa da beleza à tarde plena. Então. Beleza. Plena. Ai, não sei pra isso, gente. Segundo round? Toda a minha vida me trouxe até esse lugar. Ó, gente, eu incorporei esse look aqui mesmo. Eu, olha. Ela dorme rápido, né? Eu já deu, já. Ela pega no sono muito rápido. Já foi. Já foi. Eu tomo o vídeo inteiro de floral e nada. Eu durmo na hora. Onde eu encosto, né, Bê? É que agora é grávida, né? Aquelas antes também. Vamos se mudasse alguma coisa antes. Não, mas agora, onde eu encosto. Sério, em qualquer lugar, eu vou no médico. Todas as vezes que eu vou no médico, até o médico me chamar, eu fico dormindo na frente de todo mundo. Eu durmo assim, ó. Em qualquer lugar. Bonito. Que bonito, hein? Que cena mais linda. Eu tô de pijama, Antônio. Eu, Antônio, você não. Ô, neném. O neném ainda nem nasceu e você já tá assim. Aproveitando. Tá aproveitando? Todo mundo fala que é aproveitar dormir agora, né? Eu não deixei você dormir direito essa noite, né? Dei muito trabalho, neném. Hã? Nossa, eu não consigo abrir meu olho. Não consegue abrir seu olho, né? Tô dando susto. Oh, preguicinha, delícia da minha vida. Eu não aguento esse menino. Te amo. Também. Vida. Vida. Tá certo. Tá. Vida. Tá. Oi? Um dia? Estão te chamando lá, já veio duas aqui pra chamar você. Olha esse cheiro. Olha esse cheiro. Olha esse só. Vídeo vai entrar quando o YouTube for 7D. Vocês já estiverem sentindo cheiros, texturas. I just need a light. If I call you on the phone and you're on the other side, so when your tears roll down your... Já estamos o quê? Fotografando e filmando muito. Você filmou um pouquinho, Bê? Naquele cenário maravilhoso? Maravilhoso. Mas, gente, não dá pra filmar, porque a gente não pode mostrar os produtos. O sofrimento. E o que eu tô fazendo? A cada parada, porque toda hora precisa ajustar a luz, alguma coisa, eu tô comendo, gente. Esse daqui é granola, morango e é... iogurte! Isso aí! Iogurte? O que eu falei? Iogurte! O quê? É iogurte! Iogurte. Não, iogurte. Iogurte. O quê? Iogurte. Iogurte. Não. Iogurte. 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 Nossa, eu passei a vida falando iogurte. Não. Iogurte. Iogurte. Ai, que estranho. Ai, vocês estão falando errado. Iogurte. Agora sim. Iogurte. Não. Iogurte. Iogurte. Isso. Não. É? Ai, meu Deus. Eu nunca tomo iogurte. Não, é. Eu vou continuar falando iogurte. Eu nunca tomo iogurte. Quando eu tomo, eu erro o nome e já não quero mais também. Pronto, peguei birra. Mentira. Grossa, eu não quero mais. Mentira, não peguei birra coisa nenhuma. Quero continuar comendo feliz da vida. E aí...
agora a gente tá comendo, eu tô editando um videozinho aqui pra vocês e esperando. Gente, olha o que eu acabei de ganhar de presente das meninas. Sério, a equipe do pessoal do Lud, eles são muito fofos. E olha isso, gente. Olha isso, ó, essa sacolinha. Eu sou apaixonada por frutinhas. Inclusive, tô pensando seriamente em fazer o chá de bebê de frutinhas. Mas aí eu vou compartilhando com vocês se vai dar tudo certo esse pensamento. Olha esse vestidinho, gente. Todo de frutinhas. Olha essa cor. Ai! Opa, quase matei vocês. Olha essa cor. Meu Deus. E aí, veio também o babadorzinho. Olha que coisa mais linda, gente. Ai, eu não aguento essas coisas de bebê. E a calcinha. Ó, sério, gente. Como lidar com essa calcinha de frutinhas? Eu amei demais o presente. E é uma lojinha lá de Minas, que é Ora Bolinhas. Fofo, né? Gente, não deu a hora do almoço definitivamente, mas eu tô tão feliz. Minha feijoada chegou. Tô até emocionada. Explica o porquê. Porque desde a hora que eu cheguei, eu senti o cheiro. Que veio do vizinho, que talvez não seja nem feijoada. Mas o cheiro tava maravilhoso. gente, eu tô muito realizada, juro pra vocês, juro. Olha que prato lindo! O cenário agora está como, gente? Já desmontado. Vamos começar o próximo cenário agora. Olha esse estúdio, o estado. E é muito louco, porque a gente começou 9 da manhã fotografar e fazer todas as filmagens dessa sessão aqui. E agora são 2:30 da tarde, então demora muito cada uma. Por isso 2 dias de estúdio e por isso que a gente consegue 2 por dia. Então agora eu vou esperar um pouquinho enquanto montam o próximo cenário. E eu vou trocar de roupa próximo. O que você tá magoado? Um joguinho aqui. Um joguinho, meu Deus, não! Duas horas tentando fazer, não conseguiu, chegou lá, a Maria não conseguiu, não é assim. Ai, não. Mas é o que eu falo, às vezes você tem que descansar a mente. quando eu tô fazendo algo que não dá certo, eu falo. Eu volto daqui uns dias. Se eu não voltar é porque eu desencanei. Se eu voltar é porque eu voltei com a solução, entendeu? Ai, gente, eu tô vendo um novo cenário. Isso eu posso mostrar. Aqui não tem nada, eu vou mostrar pra vocês. Essas meninas são incríveis. Gente, dá pra acreditar que isso elas fizeram com bolinha de isopor? Não é surreal? Isso também? Não, sério. Vocês são incríveis. De verdade, meninas. E aí, esse é o cenário que nós vamos usar agora. Não posso mostrar o que? Esses caixotes aqui pra vocês. Outro dia você tá ali comendo chocolate, entendeu? Ui, tá até entrando cabelo no meu olho. E aqui, ó, malhando. Fiel. Firme.
quarta-feira é a minha parte. Mas a galera continua lá, trabalhando muito. Agora eu vou me trocar e partir pra Itapê fazer... Opa, acabou eu? Eu acabei. Vou pra Itapê fazer minha mudança hoje. Amanhã? Não, começo hoje. Eita, essa não para, não? Também. Ai, gente, olha o que eu acabei de ganhar da equipe da Lud, que coisa mais linda! Desculpa, Vlog! Todo mundo serve presente aqui. Princesa da casa. Ai, não vejo a hora de colocar uma fotinha dela. Vou colocar aquelas fotinhas de ultrassom. Sabe, vocês me aguardam. Ai, que lindo, obrigada. Oi, amei. Gente, amei muito, sério. Acabou, lágrimas.